chão tá cheio de folha, gente. Vou ter um pouco de cuidado porque pode dar uma escorregada. Isso que não tem pneu de inverno, né? Cada estação um visual diferente aqui. Tudo queimado, parece que morreu, né? Parece que morreu, não morreu nada. Aí. Aqui no cantinho. Vou desligar. Como é que tá, gente? Como é que tá o caminho? Só que eu fiz aqui uma via única. Estamos aqui no litoral do Ru, né? É o rio chamado Ru, aqui em S. É uma ciclovia dentro de uma reserva ecológica. Né? Tá aqui devagar aqui. Aqui devagar. Uma posição de água aqui. Vamos devagar. Bitte.